Olá, boa tarde, amigo internauta que acompanha o Facebook do Jornal Diário da Região. Começamos um pouquinho mais tarde hoje o programa Política em Debate e vamos entrevistar o candidato a vice na chapa do presidenciável Jair Bolsonaro, General Hamilton Mourão. Boa tarde, candidato. Tudo bem com o senhor? Boa tarde, tudo bem. Boa viagem. Primeira vez em Rio Preto? Dentro da cidade, sim. Por fora, várias vezes. Tá certo. De conversar a entrevista, eu pergunto para o senhor saber como é que está a recuperação do Jair Bolsonaro, se ele pretende participar de algum ato da campanha ainda neste primeiro turno e se, principalmente, ele deve comparecer ao debate do dia 4 de outubro da Rede Globo, né, que seria um debate decisivo aí neste primeiro turno da eleição. Eu tive com o Jair na noite de segunda-feira, né? Achei ele muito bem disposto, falando com voz firme, não é? Com cabeça bem lúcida, bem clara, então um bom sinal desse início da recuperação dele. Agora ele tem que esperar dar alta do hospital para poder ir para casa, que é um outro processo de recuperação, entra em fisioterapia. Então, em relação a essa pergunta específica do debate do dia 4, né, eu acho prematuro eu dizer qualquer coisa, né? Okay? Eu acho que o desenrolar aí dos próximos 10 dias é que vai sinalizar se ele vai poder comparecer ou não. Existe a possibilidade do senhor representar, o senhor participar do debate? Não, isso já foi definido pela campanha, até que eu concordo muito claramente com isso, porque o debate é entre presidenciáveis, eu não sou presidenciável, né? Então isso está muito certo e eu não compareço, a cadeira fica vazia. Certo. Candidato, tem uma... O senhor até disse que o senhor é a bola da vez agora aqui, um pouco antes de entrar no ar, mas tem uma declaração que ocorreu esses dias, que não foi do senhor, né? Foi do economista o Paulo Guedes, que é considerado aí o guru da campanha na área econômica do Bolsonaro, que diz que deve ser criada uma espécie de uma nova CPMF, o famoso imposto para o cheque, né? E qual que é a opinião que o senhor tem sobre isso? Isso vai acontecer mesmo? É uma plataforma de campanha? O que, que o senhor tem a dizer sobre isso? Que deu uma grande repercussão hoje? Olha, o que eu vi, pude ver, né? Porque eu estava em deslocamento na estrada, e aí aquela dificuldade de você acessar notícias. Eu vi que já agora, para o final da tarde, ele teria desmentido isso aí, né? Mas vamos tecer aqui algum comentário, né? A nossa visão é que nós temos, na realidade, é que reduzir impostos, né? Nós temos uma carga tributária hoje no país em torno de 37% do PIB e os estudiosos colocam que essa carga devia estar na faixa de 22%, 23%. Então, se por acaso o Paulo Guedes, né, pensa em criar um imposto dessa natureza, com certeza ele vai retirar outros, né? Será uma compensação. O que representaria o retorno do PT ao comando do governo no país, né? Diante de, até do resultado da última, da última pesquisa, que coloca aí praticamente Fernando Haddad e Bolsonaro aí no encaminhamento para o segundo turno? Olha, o retorno do PT é o retorno da incompetência, da má gestão e da corrupção. Curto e grosso. E o senhor acha que o Bolsonaro já está no segundo turno, porque hoje... tanto o Ciro quanto o Alckmin alegam aí que Bolsonaro pode começar a despencar aí nas próximas pesquisas, né? Como é que o senhor analisa essa questão de uma eventualidade do Bolsonaro não estar no segundo turno? Bom, eu acho impossível o Bolsonaro não estar no segundo turno, porque nós temos uma convicção e todas as análises, mesmo dessas pesquisas dos grandes institutos, que diferem até em resultados daquelas que são feitas aí pelos bancos, né, vamos colocar assim, nós sabemos que nós temos aí uns 25%, 26% de voto já consolidado. Então nós não vamos despencar disso aí. Eu acho que daqui para frente nós vamos até aumentar. Então, o Bolsonaro bateu no teto ou não? O senhor acha que ainda há espaço para crescimento? Eu acho que nós vamos ganhar no primeiro turno, inclusive. Né? Pelo que eu tenho acompanhado, pelo que eu tenho conversado nas ruas, né, nós temos grande chance de ainda ganhar no primeiro turno. E existindo um segundo turno com o Bolsonaro e o que aponta a pesquisa hoje, seria o Haddad, o candidato do PT, já que quem foi registrado está preso e não pode ser candidato, né? Que partido o senhor acredita que poderiam ir para a campanha de Jair Bolsonaro no eventual segundo turno, ou seja, com esse candidato ou com outro que for? Eu julgo que nós temos que estabelecer as pontes necessárias com aqueles partidos, né, que a gente vê pelo próprio programa deles, que é muito similar em determinados aspectos com o nosso, né? Aí você tem aí o Podemos, o Novo, né, parcela do próprio PSDB, que tem um pensamento de centro-direita, né, e alguns outros partidos menores que têm esse alinhamento. Então,
Então, nós teremos que estar, obviamente, aberto para conversar com essas pessoas. O crescimento do Haddad na pesquisa, lógico, com a oficialização da candidatura dele com a questão do ex-presidente Lula, né? Tá preso em Curitiba. Surpreendeu o comando da campanha do Bolsonaro ou era um processo natural já esperado pela candidatura do Bolsonaro? Olha, na minha opinião, na minha visão, a gente sabe que o PT tem um eleitorado fiel no Brasil, que varia aí de 20% a 25%, né, do nosso eleitorado. O Haddad já se apresenta com 19%, eu acho que está dentro da faixa esperada, né? São aquelas pessoas que são militantes e que acreditam nesse projeto. Certo. General, a sua declaração de que Lares sem pais e avós é uma fábrica de desajustados provocou uma grande polêmica, né? Eu gostaria que o senhor explicasse, esclarecesse, na verdade, o que o senhor realmente quis dizer com essa declaração. Eu apenas, né, apresentei um dado, né, que já é de estudioso do assunto, publicado em vários meios de comunicação. O próprio doutor Drauzio Varella é um que já abordou essa questão, né? E o próprio presidente, ex-presidente dos Estados Unidos, o Barack Obama. Então, existe uma série de estudos a esse respeito, né? O que eu toquei especificamente foi naquelas nossas comunidades carentes, né, onde o pai ou já faleceu, porque pertencia à marginalidade, ou está preso, né, e aí a mãe e a avó são obrigadas, né, obviamente, a ter que sustentar aquela família, e a comunidade tem creche? Não tem creche. Tem escola em tempo integral? Não tem escola em tempo integral. Então as crianças ficam numa situação de vulnerabilidade. Isso foi o que eu coloquei. É óbvio que foi pensado e feito aquilo que numa técnica de propaganda, e vocês sabem disso, se chama de generalização brilhante. Foi feita a generalização brilhante e eu passei a ser o vilão. Ou seja, não está se punindo o dado, está se punindo o emissor. E o senhor acha que isso tem sido recorrente frente a outras declarações que o senhor disse sobre a questão, por exemplo, diante de uma situação de anarquia, se não me engano foi na Globo News, a possibilidade de um autogolpe? Que isso levantou-se uma bandeira contrária, que poderia ter mais golpe militar novamente. O senhor acha que o senhor mesmo está provocando algumas situações nesse sentido? O que seria esse autogolpe? Eu sou uma pessoa sincera, né? Agora, daquela questão da Globo News, o Merval Pereira levou naquela discussão hipotética ali, né, a situação para isso. Então, quando eu falei, mas o executivo, ele sai, o executivo pode dar um golpe? Eu digo, não, isso aí seria um autogolpe. Aí foi firmado como eu tivesse categoricamente afirmado, né, que haveria isso. Não, em absoluto. Agora, o que eu comparo sempre o papel das Forças Armadas é o Brasil é um Titanic, bateu no iceberg e está afundando. Não é o caso hoje. E as Forças Armadas são uma orquestra. Nós vamos continuar tocando e afundando junto ou vamos fazer alguma coisa para salvar o país? Diante desse cenário, há algum pedido do comando da campanha para cautela? O senhor ter cautela nos posicionamentos, nessa reta final de campanha, para moderar os pensamentos? Como o senhor falou, que o senhor é uma pessoa autêntica, né? Alguma preocupação em evitar que os adversários, principalmente, pensem em alguma coisa que o senhor fale e isso possa se traduzir aí num ataque ao candidato Bolsonaro? Sim, é óbvio, né? Pô, aquela história... O senhor está se policiando? Não é questão de me policiar, né? Porque em todos os lugares que eu vou, eu procuro apresentar a situação do país e as formas que nós entendemos que podemos solucionar os problemas, né? E quando você aborda os problemas, muitas vezes as pessoas pinçam uma frase ou outra, né? E óbvio que isso faz parte desse jogo todo. Então eu tenho que realmente saber determinados momentos de falar o que tem que ser falado e outros deixar subentendido. Nesse caso, então, para encerrar o assunto sobre o autogolpe, o senhor não quer dizer que seria a favor de uma nova intervenção militar com os militares no comando, embora existisse uma democracia? Como fica isso? O senhor é contrário a isso? Não, tanto que nós estamos participando do processo eleitoral, né? Nós não estamos participando do processo eleitoral para depois derrubar. Não, nós estamos participando porque nós acreditamos nele. Eu até respondi outro dia para uma colega de vocês, uma jornalista, que disse que se eu não acreditasse nisso, eu estava em casa preparando a minha 45. Não é isso que eu estou fazendo. Então, diante dessa resposta, o Bolsonaro tem repetido aí como um mantra que não acredita em pesquisas eleitorais e na segurança até das urnas eletrônicas, né? Fica a sensação de que se ele não ganhar a eleição, tudo será uma fraude. Como é que o senhor avalia esse posicionamento do candidato? Eu considero que as pesquisas, né, elas não são transparentes.
essas pesquisas aí, tanto do Datafolha como do Ibope. Ele revela ali que foram pesquisadas 2.000 pessoas, mas qual é a metodologia? Nós desconhecemos a metodologia usada nessas pesquisas. E há sempre uma diferença daquele tracking que é feito por outros institutos. Né? Isso é um assunto. Ponto. Né? Também contesto aquela questão da rejeição, uma vez que hoje você vota em 2 nomes para rejeição. Acho que isso leva a um certo desequilíbrio. Né? Para ambos os 2 mais rejeitados, vamos colocar assim. Né? E o segundo caso aí, a questão das urnas, uma coisa é líquida e certa. Né? Esse processo ele não tem auditoria. Ao não ter auditoria, ele fere um princípio da administração pública, que é a publicidade. Né? Agora, nós estamos participando e vamos participar dentro dessa regra do jogo que está estabelecida. Mas se não ganhar, vai aceitar o resultado ou não? Vai ser acho, o resultado tem que ser aceito. Tem que ser, na minha visão, vamos aceitar. As urnas eletrônicas, na opinião do senhor, são seguras ou não? Existem vulnerabilidades. Há vulnerabilidades. Quais são elas? Eu julgo que pode haver uma alteração do próprio programa, né, que é inserido dentro das urnas, que eu já considero uma fraude um pouco mais, digamos assim, difícil de ser cometida para todo o país. Né? Porque teria que haver uma troca de programas, vamos colocar. Né? E a totalização. Né? A totalização você não tem exatamente uma transparência nela. Né? Se nós tivéssemos o voto impresso, você chegasse na urna, digitasse lá o teu voto, saísse igual no banco, com a fitinha ali com o teu voto, tu colocasse uma urna do lado, e se alguém tiver dúvida, assim, vamos conferir. Aí você tem auditoria. Mas não há impressão no final da votação de todos os votos daquela urna? Não. Quando o partido não pode fazer esse controle? Não, posteriormente? O controle que você faz é um controle quantitativo, mas não qualitativo. Né? Por exemplo, todos nós votamos na mesma sessão. Quem é que diz que os nossos votos estão corretamente lá dentro? Tem uma quantidade de votos. É. Mas o partido vai aceitar ou não o resultado? Vai, lógico que vai aceitar. Até ou contestar, porque aí pode levar até uma situação de pessoas às ruas, uma convulsão social. Não, nós vamos aceitar por uma razão pura e simples, nós vamos vencer. E o presidente do TSE rebateu, o que o Bolsonaro também colocou já em xeque, essa questão de apuração, não ter o voto impresso. Com relação ao que foi dito pelo presidente do TSE, que nega essa possibilidade, o que o senhor acredita? Vamos confiar no presidente do TSE, né? Afinal de contas, é uma autoridade investida de um cargo e de uma responsabilidade enorme. Né? Candidato, general, qual será o eventual papel do senhor num governo Bolsonaro? Vai ser ministro da Defesa? O senhor vai ter algum outro papel? O senhor já pensa em ocupar alguma função específica na gestão futura? Foi conversado sobre isso? O que o senhor pretende fazer? Não, o Bolsonaro ele já me sinalizou que eu terei outras responsabilidades fora aquela, né? Responsabilidades mais restritas, né, que são do vice-presidente. Eu terei outras, mas ele ainda não me disse quais serão elas. Eu acho que uma coisa, outra coisa. A gente tem que ir um passo de cada vez. Primeiro vamos ganhar a eleição, para depois a gente organizar efetivamente como vamos governar. Nós vemos na campanha atualmente que há candidatos ao governo do Estado em todos os partidos de maior expressão no país, né? Por exemplo, no governo do... Aqui em São Paulo, o Alckmin tem o Dória, a gente tem o PT, o Marinho, e tem outros candidatos. Isso, de alguma forma, traz algum prejuízo à campanha de Bolsonaro em alguns estados não ter uma candidatura forte ao governo, atrapalha nessa reta final da campanha esses apoiadores que são candidatos, que gastam a sola de sapato pedindo voto? Vai fazer diferença isso ou não? Eu acho que... Não aqui na nossa região, aqui do centro-sul do país, que é uma região que tradicionalmente, né, uma região que vota mais com a centro-direita, quando você analisa o mapa eleitoral do país. Agora, no Nordeste, né, nós temos uma certa fragilidade, a gente teria que ter uma representação mais eficaz lá. E o que fazer para reverter isso? Porque dizem que da Bahia para cima há uma dificuldade muito grande do Bolsonaro. Né? Nós temos que melhorar a nossa comunicação, né, atingir o eleitor do Nordeste, que começam aquelas, digamos assim, aquela guerra psicológica, não, vai eliminar o Bolsa Família, né, vai acabar com a Operação Pipa, não. Né, então a gente tem que deixar muito claramente os nossos compromissos com a área social. E quem está fazendo a campanha do Bolsonaro nesses locais vulneráveis, digamos assim? Nós temos candidatos, né, tanto do PSL como do nosso partido PRTB, né, que estão lá, então estão fazendo esse trabalho, né? E, ao mesmo tempo, nós temos uma grande legião de apoiadores nesses lugares. Né? E esses apoiadores estão fazendo. Você viu que agora, no último final de semana, lá em João Pessoa, nós tivemos uma carreata que foi
a maior que já ocorreu naquela cidade. Esse eleitor do Bolsonaro nesses locais é um eleitor que está com o voto definido ou ele pode modificar o voto na reta final? Porque digo isso porque há um crescimento do Haddad, há uma expectativa, porque o candidato do PSDB, Geraldo Alckmin, disse que vai intensificar os ataques. Você acha que esses ataques terão sucesso, ainda mais que levará ainda mais um tempo para o Bolsonaro sair do hospital e, de fato, vou retomar a campanha? É, eu vejo que se o Geraldo Alckmin vai intensificar ataques, ele tem que atacar, é o Haddad, né? Eu vejo que os inimigos aí, não é o Bolsonaro, ele disparou na frente, né? O quarteto que está ali representado por Haddad, Ciro, Marina e Alckmin, esse é que tem que disputar a vaga no segundo turno. Então, usando um termo gaúcho aqui, eles têm que pelear entre si. E quem que o senhor acha que vai para o segundo turno, caso não dê o primeiro, como o senhor já acredita que ocorra? Acho que o Haddad irá para o segundo turno pela essa questão da força da militância do PT, que está bem estabelecido. O Bolsonaro não tem tempo de televisão. Há um problema... 8 segundos, se não me engano, 8 segundos, né? Diante disso, como fazer essa campanha somente nas redes sociais? Vai segurar a campanha até o final? Ou há alguma outra estratégia para garantir que ele se fortaleça no segundo turno? Porque uma campanha no primeiro turno é uma coisa, a gente sabe que quando virar a chavinha, as pesquisas mostram que ele tem dificuldade em bater alguns candidatos, principalmente a Haddad, o Alckmin, o próprio Ciro, né? Como fazer para garantir o fôlego para a vitória no segundo turno? Olha, na realidade, o segundo turno, como você disse, é um outro jogo, né? Aí o tempo de televisão é igual para os dois. Então, o que, que vai acontecer é que nós teremos que ter profissionais para compor fazer os nossos programas, né? De modo que ele consiga, por meio desse tempo de televisão, atingir, né, o público que nós não estamos conseguindo atingir no momento. Né? Essa é a visão. Em relação ao primeiro turno, especificamente, é rede social, como nós temos feito até agora. Nós temos uma legião realmente de apoiadores, que são espontâneos nisso aí, e cada vez que você lança alguma coisa, ele se multiplica com uma velocidade muito maior do que a própria televisão. Candidato, depois que ocorreu o lamentável atentado contra o Jair Bolsonaro, o senhor tem feito campanha na rua? Há uma recomendação para se evitar isso? Que medidas a mais de segurança o senhor tem tomado? Não, eu estou com a equipe de segurança, obviamente, né? Mas a minha campanha na rua é muito limitada, né? Porque eu não sou o candidato presidencial, eu não sou o homem das massas, o Bolsonaro é o homem das massas, né? Ele é a pessoa que sempre, e ele é insubstituível nisso aí, né? Então a minha campanha, nem posso dizer minha campanha, né? A minha cooperação com a campanha, ela é limitada a recintos fechados. O senhor acha que foi uma ação de um lobo solitário? Ou tem um mandante na questão do crime? Não, eu julgo que tem um mandante. E quem seria esse mandante? Ah, isso aí a polícia tem que descobrir, né? Se eu tivesse os elementos comprovados, eu diria. Mas como eu não tenho nada comprovado, é uma leviandade eu afirmar qualquer coisa. Mas que o Adélio Bispo não agiu sozinho, não agiu sozinho. Há conotação política na facada do Bolsonaro? Com certeza. Candidato, para encerrar aqui, que o nosso tempo está encerrando, eu sei que o senhor tem que ir um evento daqui a pouco aqui na cidade. Uma proposta que tem no plano de governo registrado no TSE é redução de ministérios, né? E privatização de estatais. Quais ministérios, já tem-se uma ideia, seriam extintos e quais estatais privatizadas? Na realidade, né, esse trabalho está sendo feito aí pela equipe do Paulo Guedes, né? Então nós ainda não chegamos à conclusão qual é o pacote, né? Digamos assim, o pacote que é necessário para a gente exercer realmente o governo, né? Podemos fixar um número, 15, 16 ministérios, né? E aí tentar acomodar tudo que nós temos hoje lá na Esplanada dentro desse pacote. Então, isso está sendo estudado lá pela equipe dele, né? Bom, em relação à tua outra pergunta, né? Especificamente, né? Privatizar. Da privatização, né? De estatais. Aquelas estatais que são deficitárias, né? Serão estudadas aí como, né, elas podem passar para a iniciativa privada. O que se toca sempre é o trio de ouro ali, né? Petrobras, Banco do Brasil e Caixa Econômica. O Petrobras e Banco do Brasil já são sociedades anônimas, né? Já o governo tem 51%, acionista minoritário 49%. Eu julgo, Bolsonaro julga isso, na realidade, e a distribuição e o refino podem ser privatizados no caso da Petrobras. Mas o núcleo duro da empresa, que é a prospecção,
que nós já gastamos tanto recurso para isso, tem que ser mantido. Banco do Brasil e Caixa, eles têm um corpo de funcionários, não é, extremamente capacitados, então que eles gerenciem essas instituições, que não haja interferência política. Eu tenho que comparar dizendo, por que eu tenho que nomear o Gedel, né, diretor de loteria da Caixa, se tem gente lá na Caixa capacitada? General, para a gente encerrar, uma última questão. Bolsonaro vencendo a eleição, como é que ele pretende governar com o apoio do Congresso? Ele vai ceder à pressão dos outros partidos? Ele vai abrir negociação com os outros partidos? Como é que ele pretende colocar em prática as promessas de campanha? Bom, a minha visão, né, é clara, né? O Bolsonaro, ele vem deixando muito característico que o processo dele não será na base da barganha, né, como nós temos visto. O que nós idealizamos é a política com P maiúsculo, uma política em torno das ideias e dos programas que nós iremos colocar. Né? Nós teremos uma bancada aí, vamos colocar na faixa 130, 140, 150 deputados, né? E eu acho que o Bolsonaro deverá ir ao Congresso no primeiro dia da legislatura, fazer um discurso em rede nacional de televisão, apresentando a situação que o país se encontra com todos os problemas e as medidas que são necessárias para o Congresso tomar. Eu acho que ele tem que colocar isso no colo do Congresso e o Congresso sentir a sua responsabilidade como legislador. Tá certo. Pessoal, a gente agradece aqui, nós vamos encerrando a entrevista com o candidato a vice-presidente do Jair Bolsonaro, com o general Mourão. Agradeço o senhor, primeira vez em Rio Preto. O senhor tem uma cumprimagenda aqui em Rio Preto e na região? Isso, hoje aqui nós temos uma apresentação, uma palestra que eu vou fazer aí para um auditório mais fechado, né? E temos um jantar depois com colaboradores e amanhã estaremos em Catanduva numa carreta. Ah, não falta dinheiro para a campanha. A campanha tem recursos. Nossa campanha é pobrezinha, né? A campanha, digamos assim, paroquial. Tá certo. Eu agradeço ao candidato, agradeço ao meu colega Vinícius Marques, ao candidato a deputado federal, Levi Fidelix, que também acompanha aqui nos bastidores, e aos amigos internautas do Facebook do Diário da Região. Grande abraço. Obrigado, obrigado. I don't